神に祈りなさい。Are you ready? Round one. Ready? Go! ここですか。Ist ja mit dem Haken drin. Ah, immer das Buchke! Eu acertei aquele duplo, aí parece que eu podia para trás soco, fazer aquele combo. É isso que eu tenho que reagir, né? Até. Que sorte! Uma vez funcionou e na outra não. Ah, foi muito cedo. Esse foi meu recorde, ó. 32%. Foi o maior recorde. Ai. Ai não, tá muito longe. Ai, que ruim! Ah, causei bastante, velho. Se eu acertasse o nível 3, será que matava? Ah, agora fica dependendo dele fazer uma besteira, né? Mas veja só. E aquele combo da Crew America não confirmei. Um recorde. Cara, passei da metade, velho.